E aí, galera? E aí, como é que vocês estão? Tudo beleza? É isso aí, galera. Sabadão hoje. Vamos dar uma voltinha, né? Porque amanhã vamos estar comprometido aí. Dá um rolê aí em família amanhã de carro. Então vamos aproveitar hoje aí pra dar uma escapadinha. Então é isso aí, tá eu aí, amigo Camburão, filho dele, Matheus. Vamos dar um pulinho lá na Snake. O cunhado dele tá lá e vai pegar uma motoca lá, hein? Então vamos lá filmar lá, ó. Vê se dá pra filmar lá, né, a motoca dele e tal. E é isso aí, mostrar a nave. Ó, peizoca. Ah, danado. Quer brincar com o titio? Vamos brincar com o titio então, vai. Tô com pneu frio ainda. Zona, hein? Saudade da minha nega. Aí lá, viu? Falar pra você. Esses dias tava vendo uma foto dela aí. Saudade da neguinha. Neguinha me trouxe muitas alegrias, viu? Praticamente, galera, toda a amizade que eu tenho aqui hoje, todo, assim, boa parte do que a gente conquistou aí, a amizade, enfim, aí conhecer lugares novos, foi tudo com ela. Que? É, o cara tá. Então, galera, nossa, falar pra você, viu? Minha neguinha aí trouxe muitas alegrias. Minha roçadeira. Mas é isso aí, né, galera? Bom, meu sonho aí era ter uma quatro caneco, né? E ela era 250. Então a gente tem que ir atrás dos nossos sonhos aí, né? Se eu pudesse, eu ficaria com ela também. Tanto é que eu tô com outra agora. Tô com uma outra Phaser, mas assim, um pouco mais velha, né? Vamos falar assim. Não é nova, a minha era zerada. Peguei zero na Yamaha. Mas isso aí, tá bom demais. O novo dono dela lá é um, fiquei sabendo, né? Um cara cuidadoso. Até deixou ela originalzinha, tirou os acessórios que tinha nela, acessórios assim, adesivo, essas coisas, deixou ela toda original. E com certeza tá sendo bem cuidada. Vamos que vamos, hein? Agora o negócio é canegona aqui, ó. Devagar, porque costuma ter radarzinho aqui. Radar no pedágio é foda, né, velho? Você passa no radar, no pedágio ali, ó. Tem um radarzinho ali, 40 por hora. É brincadeira, né? Vamos ver se ele tá aí agora. Normalmente ele fica ali do outro lado, ó. Alô, galera? É isso aí, então. Até daqui a pouquinho. Mas já estamos na Snake, é nóis. Ai, ai, chegamos. Fica aí, neguinho, tomando sol. Fazer o que, né? Carai, bota essa aqui. Concourse 14. Nossa, você não conhecia ainda não. Não quer marcar, né? Beleza. Não, vê lá, tá louco.
E aí, fera, beleza? Até que enfim, hein? E aí? Opa, beleza? Tudo bom? Acabamos de encostar, deixa aí chegar. Aqui ninguém leva? Não, só leva o pouco, só leva o dedo. Ah, não, não, né? Então. O Burão vai fazer um test drive na Hayabusa. Vai trocar? É melhor, Camburão. Oh, Camburão, já ficou bonito já, hein? É difícil, né? Aqui vai. Já deu vontade de correr. Top, hein? Passa à vontade, não. Mas já, rapaz? Porque a moto muda o comportamento da pessoa, né, cara? Pô, dependendo do estilo de moto que você pega, você muda o comportamento, sabia? É, não tem como. Vai dar uma volta de quarteirão só? Mas já, pô, vai mais. Top, hein? É 1300. 1300 é 1350. Espetáculo, hein? 1300. É, Camburão. Por ser grande, até que ela é de fácil pilotagem, né, meu? Nossa, delícia. Tá ligada a chave, ó. Cara, vira a chave. Pra você, pilotar mais fácil que a nossa. Então, velho. É, por causa da posição que você fica. Sem comentário. E ó, muda muito a questão do escape, viu? E aqui tá com o sistema, então ele elimina peso. Tem aqueles dois originais. Ó, bem mais fácil. Aí, galera, a próxima moto do Camburão, hein? Com certeza, viu, Cris? É a próxima. Tô encanado, tô instalado com isso aí, ó. É essa a nave dele? Se for, tá dando furo de reportagem já, hein? Fiquei sabendo que é uma parecida com essa, ó. Acho que eu já vi, hein? Acho que eu já vi ela, hein? Essa aqui? Viu o cara lá, velho? Nossa! Ô, pior que tá experimentando a moto, velho. E agora? A tampa do motor arregaçou tudo, velho. Você vê que ele saiu puxado com a moto já? Ih, Marquinho. É, velho. Isso que é foda. Experimentar a moto aí tem que ir na cautela. Tomou um capote com a Harley lá. Viu? E se ele falar que não vai ficar com a moto agora? E o preju? Roda, hein? Ai, ai. É isso aí, galera. Vamos voltando pra casa aí. Já filmamos a motoca lá do
do cunhado do Camburão, uma Boulevard, uma M800. Top, hein? Tratorzão. E é isso aí, hein? Mais um motociclista aí do bonde. É isso aí, galerinha. Bora, bora, bora. E o tempo tá querendo mudar, hein? Vamos ver se a gente volta agora pela rodovia Anhanguera. Olha os rachador. Camburão, rapaz, tá nervoso, hein? Peguei nos olhos, Camburão. Andou de Hayabusa lá, ficou ligeiro, hein? Tá vendo como que é bom? Montar numa nervosa. Já tá com o espírito da pegada já, ó. Camburão tá com o espírito da pegada nervosa. Lá aqui. Foda, hein? Tô ralando. Camburão falando onde o vizinho dele caiu de moto, ó. Caiu com uma Hornet aqui, ó. O carro fechou ele. Tava uns 180 por hora. Deu PT na moto. E ele tá tudo ralado lá no hospital, lá. Tá vivo, graças a Deus, mas ralou até o até tudo, ralou tudo. Tava sem, tava desprotegido, né? É, velho, moto é foda. O jeito que tá aqui, assim, a gente não pode abusar, não. Tomou uma fechada, aí já era. Show de bola, filho. Show de bola. Falou, Camburão. Valeu pela companhia. Ô, cara, tamo junto. Rolê da hora aí. E é isso aí. Semana que vem tamo junto de novo. Falou, velho. Abraço. Bom domingo pra você. Tudo de bom. Abraço. Tchau, tchau. É isso aí, galerinha. Até a próxima, então. Grande abraço. É nóis.